temos três itens esse... que não pode. Um... Em Belo Horizonte, 3 horas. Havendo... com a presença de... não está aparecendo aqui. Quantos nós temos? Com a presença de 26 vereadoras e vereadores, eu declaro aberta a 24ª reunião ordinária do dia 10 de abril de 2023. Convido o vereador Pedro Patrus para fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Porque tive fome e deste-me de que comer, tive sede e deste-me de beber, era estrangeiro e hospedaste-me, estava nu e vestiste-me, adoeci e visitaste-me, estive na prisão e foste-me ver. Então os justos lhes responderão, dizendo: Senhor, quando te vimos com fome e te demos de comer, ou com sede e te demos de beber? E quando te vimos estrangeiro, te hospedamos, ou nu, e te vestimos? E quando te vimos enfermo, ou na prisão, e fomos ver-te? Eu respondo, o rei lhes dirá, em verdade vos digo, que quando fizeste a um desses meus pequeninos irmãos, a mim o fizeste. Amém. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos nossos trabalhos. Não tendo esta presidência recebido a impugnação da ata da 22ª reunião ordinária. Após a leitura, que eu peço tempo de liderança? Perdão. Não tendo esta presidência recebido a impugnação da ata da 22ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa, realizada em 4 de abril de 2023, eu comunico a sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 4 minutos, nós passaremos a primeira parte da ordem do dia. Informes. Informo que foi retirada da ordem do dia a proposta de emenda à Lei Orgânica número 3, 2021, item 1 da pauta, em razão do deferimento do requerimento 311/2023, que solicitou a retirada de tramitação da referida proposta.
Presidente, tempo de liderança, por gentileza. Deferido. Boa tarde, presidente, vereadores, povo de Belo Horizonte. Não bastasse o show, a provocação da semana passada feita pela vereadora Isa Lourença, ela decidiu escrever um artigo no jornal O Tempo, tentando me acusar e acusar o deputado federal Nicolas Ferreira de uma suposta fraude eleitoral. E, ao mesmo tempo, sinalizar virtude, como se fosse a grande defensora das mulheres, como se fosse uma espécie de combatente de um patriarcado eleitoral, de um machismo eleitoral que impede que as mulheres tenham representatividade na nossa cidade. Pois bem, vereadora Isa Lourença, a senhora já falou para o povo de Belo Horizonte quanto que a senhora gastou nas eleições passadas? Quanto que a senhora embolsou na sua campanha? Mais de R$ 1,5 milhão de reais de dinheiro público gasto na sua campanha, que a senhora botou no seu bolso. Eu tenho algumas perguntas para fazer. Sabe quantas bolsas do Bolsa Família a senhora poderia ter comprado com R$ 1,5 milhão de reais? 2.283 Bolsas Famílias, que poderiam estar alimentando milhares de famílias em Belo Horizonte agora. Mas a senhora decidiu embolsar esse dinheiro para a sua campanha, para fazer campanha para a senhora. Sabe quantas cestas básicas nós poderíamos comprar com R$ 1,5 milhão de reais? 2.189 cestas básicas que a senhora deixou, a senhora embolsou para que as pessoas não tivessem acesso a essas cestas básicas na nossa cidade. Mas, sabe quantos pacotes de absorvente nós poderíamos dar para as adolescentes e mulheres pobres da nossa cidade com R$ 1,5 milhão de reais embolsados pela senhora em campanha? Mais de 760 mil absorventes que a senhora embolsou de dinheiro público para pagar campanha para a senhora. Sabe quantas merendas para escolas indígenas e quilombolas nós poderíamos comprar com R$ 1,5 milhão de reais? Mais de 1.770.000 merendas, até para os Yanomamis, que a senhora tentou acusar o governo Bolsonaro de não ter alimentado. Por que que a senhora não devolve R$ 1,5 milhão de reais? Por que que a senhora não entrega esse dinheiro para que as crianças Yanomamis e indígenas, para que as garotas pobres da nossa cidade tenham direito a menstruar? Sabe quantos salários de professores nós poderíamos pagar com R$ 1,5 milhão de reais de dinheiro público embolsado pela senhora para fazer campanha? 349 salários de professores da nossa cidade de Belo Horizonte poderiam ser pagos com esse dinheiro que a senhora preferiu gastar para fazer campanha política. A única fraude que existe nesse plenário, vereadora Isa Lourença, é a sua hipocrisia. A única fraude é o seu feminismo de araque. Em contrapartida, sabe quanto de dinheiro público eu gastei? O deputado federal Nicolas Ferreira gastou para fazer campanha? Zero. Zero reais. A única fraude que existe nesse plenário é o seu discurso hipócrita. O seu discurso de defender minorias enquanto embolsa dinheiro público para fazer campanha política. Artigo 94. Deferido. É triste, né? Lamentável a fala aqui do ex-vereador, se é que um dia pôde ser chamado assim, Uner. Isso é desespero? Isso é tristeza porque está sem o mandato eleito por candidatura laranja? O vereador vem aqui falar do gasto eleitoral. É, o Uner, um apoiador do Bolsonaro, esse mesmo Bolsonaro que foi quem fez o fundão eleitoral. Sabe quem votou contra o fundão eleitoral no Congresso Nacional? O PSOL.
O pessoal votou contra esse fundão eleitoral, porque realmente falou, esse dinheiro poderia ir para várias áreas sociais e não para as campanhas eleitorais. Porém, o pessoal perdeu, o partido do Bolsonaro aprovou o fundão eleitoral, que destina os recursos para as candidaturas. Então, cabe a gente utilizar os recursos que temos para fazer as nossas campanhas, já que todos os partidos usam. E aí, Uner, que não tem mais o título de vereador, Uner, e aí, se você... Eu já tirei, querido, eu já te tirei daqui, eu já te tirei daqui. Você já não é mais vereador de Belo Horizonte por conta de uma ação do PSOL. Aceita que dói menos, aceita que dói menos. Mas a grande questão é, se você não está acostumado com partidos que fazem questão de priorizar com o dinheiro eleitoral que tem candidatura de mulheres, eu sinto muito, se acostume, porque nós vamos reivindicar os nossos recursos para poder fazermos campanha eleitoral, sim. Se acostume, porque candidaturas laranjas não vão passar. Se acostume, porque mulher não está na política para servir homem. Mulher não está na política para poder dar o nome para uma chapa e não receber recurso para eleger esses marmanjos transfóbicos, machistas, igual você. Mulher está na política para ter investimento, para fazer campanha competitiva. Se você tem inveja do recurso que eu recebi, eu sinto muito. Quero dizer, aceita que dói menos. Está sem mandato, está cassado e não aceita recurso para candidatura feminina. Obrigado, vereadora. Senhora secretária fará a leitura do primeiro item, no segundo item na pauta. Projeto de lei. Boa tarde a todos. Espero que a Páscoa de todos tenha sido muito boa. Vamos lá. Projeto de lei 444 de 2017, primeiro turno. Ementa. Determina a obrigatoriedade de distribuição de protetor e bloqueador solar pelo município de Belo Horizonte para pessoas com deficiência de albinismo e da outras providências. Autoria, vereador Elinho da Farmácia. Emendas, não há. Quórum, maioria dos membros da Câmara, são 21 votos. A votação é nominal. Pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, ilegalidade e regimentalidade. Saúde e saneamento, pela aprovação. Administração pública, não há. Orçamento e finanças públicas, pela rejeição. Em discussão? Para discutir? Para encaminhar? Em votação, para encaminhar, vereador Elinho, da Farmácia. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos. Para discutir, eu gostaria de pedir 155 para trabalhar melhor esse projeto junto com o Executivo. 142, desculpa, 142. Deferido. Senhora secretária. Projeto de lei 308 de 2022, segundo turno. Ementa. Autoriza os estabelecimentos responsáveis pela produção, pelo fornecimento, pela comercialização, pelo armazenamento e pela distribuição de gêneros alimentícios, sejam eles industrializados ou in natura, a doarem o seu excedente a pessoas físicas ou jurídicas sem necessidade de licença prévia ou autorização do Executivo Municipal. Autoria, vereador Gabriel, vereador Marcos Crispim, vereadora Nelly Aquino, Reinaldo Gomes Preto Sacolão e Vanderlei Porto. Emendas a quórum, maioria dos membros da Câmara, são 21 votos para aprová-lo. Pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade das emendas 1 a 4. Direitos humanos, habitação, igualdade racial e defesa do consumidor, não há. Saúde e saneamento, pela aprovação das emendas 1 a 4. Administração pública, pela aprovação das emendas 1 a 4. Ver ordem de votação. Em discussão. Para discutir, novo vereador Pedro Patrus. Boa tarde, presidente.
Boa tarde a todas e a todos. Bom, pessoal, eu vou precisar da atenção dos senhores. Ainda bem que só o professor Marli e a Isa prestam atenção quando eu falo. Obrigado. Desculpa, filho. Seguinte, Rubão, presta atenção. Um projeto importante que o vereador Marcos Crispim encabeça nessa casa, só que ele tem algumas questões que eu tentei contribuir num substitutivo. Por exemplo, Isa, é a distribuição do alimento dos restaurantes para organizações não governamentais. O que eu tento fazer no substitutivo é que a prefeitura, Crispim, tenha responsabilidade. Vai que uma pessoa passa mal, sabe, Crispim, a responsabilidade é toda daquela ONG que recebeu. Sabe, são comidas que restam, é importante, são comidas, muitas das vezes, que pode matar a fome de alguém. Só que a prefeitura, o sistema de segurança alimentar da PBH, tem que estar responsável também por essa distribuição. Existe todo um sistema de segurança alimentar na nossa cidade que eu acho que pode contribuir para essa boa iniciativa. É uma iniciativa importante. Só que o que eu estou propondo é que a prefeitura tenha, o poder executivo, o Estado, tenha um pouco mais de responsabilidade e atuação nessa doação de alimentos. Porque pode vir, Crispim, em alguns momentos, que é uma preocupação, que é isso. Se existir uma comida estragada, uma comida azeda, que não é, estou falando que é má fé, não estou falando que é nada, que pode acontecer, essa OSC ou essa entidade que receber, entregar para a população que mais precisa, que está passando fome, pode vir a ser responsabilizada sem nenhum tipo de atuação do Poder Executivo. Então, e essa lei federal, que é a Lei 14.016, que é de 2020, desconsidera todo o Sistema Nacional de Segurança Alimentar Institucional. Então, o que os vereadores colocaram, e está correto, é a lei federal para a lei municipal. Só que essa lei federal já desconsidera o sistema federal. Então, eu gostaria de colocar, através do substitutivo, esse projeto de lei dentro do sistema de segurança alimentar da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte. Então, eu tomei essa liberdade, viu, Crispim? Não é de forma alguma para desfazer o projeto, e sim para contribuir para esse projeto. Então, esse substitutivo busca criar o programa de combate ao desperdício de alimentos e doação de excedentes de alimentos para o consumo humano, vinculado ao Sistema Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional, em especial o Banco de Alimentos, que tem, que tem tratado dessa questão com muita força. Então, não ficar isolado, sabe, Crispim, de doação, de desperdício, que é um problema que nós temos mesmo, mas que tem um mínimo de controle para que não traga nenhum prejuízo à população. Então, eu tomei essa liberdade. Se quiser discutir mais, eu estou aqui disposto a discutir o substitutivo do qual eu construí junto com a nossa assessoria e os movimentos sociais da cidade de Belo Horizonte. Obrigado. Continua em discussão. Em votação. Vai encaminhar a votação. Crispim vai encaminhar a votação. Nós vamos votar, vereador, o substitutivo do número 4. Ok. Eu, a respeito do que o Pedro colocou, a intenção nossa é justamente acabar com a burocracia. Nós vimos aí o quanto a fome tem aumentado, infelizmente, não só na nossa cidade, como no nosso país. Ano passado, estivemos ali no SEASA, acompanhando ali aquele trabalho tão bem feito por um instituto que recebe o excesso, aquelas mercadorias que sobram dos
ali, principalmente comerciantes na área da pedra, quem frequenta o SEASA sabe disso, e muitas das vezes a burocracia impede que eles doem mais para que possa combater a fome. Então, quanto menos burocracia tiver, melhor é para combatermos a fome. Por isso, a ideia nossa é justamente acompanhar a lei federal, trazendo para o município, para que possamos incentivar esse excesso para que a doação aumente. Obrigado. Vai encaminhar, vereador Pedro Patrocio. O vereador Crispim, concordo plenamente com o senhor, só que o que eu fiz é uma preocupação. Eu entendo a questão da burocratização, mas que o Partido Novo não me escute, mas é importante, nesse sentido, o Estado estar presente para garantir a questão física das pessoas que vão receber. É só nesse sentido. Sabe, assim, nós não podemos deixar de passar pela prefeitura, eu sei que é difícil, exatamente para ter garantia de que o alimento de boa qualidade, questão nutricional, chegue à população que mais precisa. Acho que qualquer projeto de combate à fome nesse momento é fundamental. Agora, o que eu quero não é burocratizar, é garantir que chegue alimento de qualidade para a população mais pobre da cidade de Belo Horizonte. Em votação, senhores vereadores, senhoras vereadoras, queiram marcar o voto, por gentileza. Já falei, querido. Já falei. Nós estamos votando o substitutivo número 4. Aqui, ó, a caneta tá com você? Aqui, ó, Brau. Ficou mal entendido. Não, pois é, falei não. É porque eu também tinha entendido errado. Protocolar? Encerrada a votação. Com 5 votos, 34 não, fica rejeitado o substitutivo número 4. Agora em votação a emenda supressiva número 1. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, eu quero marcar o voto, por gentileza.
Ah, o povo não está nem sabendo o que, que vota. Dispersão total. É isso, o governo está perdido aí no caminho. Vereador Irlan Melo, vereador Cícero Pereira, ô Cirão, vota aí. Ciro e Irlan, por gentileza, marca o voto para nós aí. Cláudio do Outro Mundo. Cláudio do Outro Mundo, quero votar, por gentileza. Encerrada a votação. 33 votos sim, 6 votos não. Total 39 votantes. Fica aprovada a emenda número 1. Supressiva número 1. Agora em votação. Vai declarar. Voto. Acabou a votação. Acabou. Pode? Não. Pode declarar. A consultoria falou que pode, mas se você não quiser. Nós vamos votar agora a emenda substitutiva número 2. Queira marcar o voto, por gentileza. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, queiram marcar o voto, por gentileza. Juliano Lopes, Ramon Bibiano, Reinaldo Gomes, o Preto do Sacolão, Rubão, Sergio Pinheiro Tavares, Fernando, Janaína Cardoso, professor Claudinei Dulin, Ciro Pereira, Cláudio do Outro Mundo, encerrada a votação. Com 36 votos sim, 3 votos não, fica aprovado. Agora nós vamos votar o projeto na parte não destacada e não emendada. Está em votação. Queiram marcar o voto, por gentileza.
Agora eu posso. Ciro Pereira, Jorge Santos, por gentileza, marca o voto para nós gostar um pouquinho de vocês. Braulio, o Bruno Lara. Marco o voto, por gentileza. É isso, conselheiro, Benemérito. Encerrada a votação. 33 votos sim, 6 votos não. Está aprovado o projeto em segundo turno. 3.208/22. Agora, a emenda aditiva número 3, em votação. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, queiram marcar o voto, por gentileza. Do Barreiro para o Mundo. Vereadora Janaína Cardoso, queira marcar o voto, por gentileza. José Ferreira, cadê o voto, José Ferreira? Cadê o Bruno Lara? Cadê o Gabriel Azevedo? Professor Claudinei Dulin. Secretário. Virou secretário, mas tem que votar a si mesmo. Três votos, encerrada a votação. 3 votos sim, 36 não. Está rejeitada a emenda número 3. Declaração, presidente. Para declarar voto, vereadora Fernanda Pereira Altoé. Obrigada, presidente. Boa tarde a todos. Só justificar o nosso voto contrário. Nós estamos aprovando aqui no município uma lei que é idêntica à Lei Federal 14.016, 2021, que é uma lei que se aplica a Belo Horizonte. Nós não estamos trazendo inovação nenhuma, nós não estamos trazendo nada de novo. E se toda vez que a gente quiser agora trazer o que é federal para o município, para falar que tem assinatura nossa, diga que adiantou ter uma comissão de redução do estoque de normas.
Existem leis que precisam, sim, de um complemento municipal, porque deixa para o município adotar posturas diferenciadas. Não é o caso dessa lei. E, na verdade, nós temos, inclusive, que observar o artigo 211 da nossa lei orgânica do município, que está sendo descumprido. Obrigada. Para declarar voto, vereador Pedro Patrus. Presidente, primeiro, agradecer às vereadoras e vereadores que me escutaram, mas mesmo assim não entenderam a minha versão. E eu quero dizer uma coisa, presidente. Do mesmo jeito que eu falei que eu ia voltar nesse microfone para dar boas-vindas à nova base de governo nessa casa, eu vou voltar no microfone, no primeiro problema que tiver com essa alimentação estragada para os pobres da cidade de Belo Horizonte. Eu vou voltar nesse microfone, no primeiro. Primeira notícia que eu tiver, por causa de burocratização, alguma ONG de acolhimento de idoso, de criança, de jovem, pegar alguma comida engraçada, do mesmo jeito que eu voltarei e vou falar aqui, dando o nosso acolhimento, nosso forte abraço à nova base de governo. Para declarar voto, vereador. Presidente, mais uma vez, obrigado. Obrigado a todos que votaram sim. E, ao contrário do Pedro, eu quero voltar para agradecer. Eu trabalhei 26 anos no Sacolão. Então, por exemplo, Cleito, chega lá um carregamento de tomate. E aí, de repente, no simples manejo ali, ele amassa. Vai esperar um técnico, a vigilância sanitária, para avaliar se você pode doar aquela caixa que você abriu. Ou seja, quando chegar lá para falar que pode ou não pode, já está para jogar fora. Ah, me ajuda aí, Pedro. Você não conhece favela, não, Pedro? Ajuda aí. Você é bem-vindo lá na favela, viu? Você é bem-vindo. Conhecer a realidade de perto das ONGs, das associações, para você ver como que é na base, viu, Pedrão? E não vai ver pessoas morrendo por causa disso, não. Ao contrário, você vai ver pessoas alimentadas. Obrigado, presidente. Devolvo a presidência. Só a secretária fala em tudo, o próximo projeto em pauta. Projeto de lei 405 de 2022, segundo turno, altera a lei 9.078 de 19 de janeiro de 2005, que estabelece a política da pessoa com deficiência para o município de Belo Horizonte. Autoria do Executivo, mensagem número 34 de 22 de julho de 2022. Não há emendas, quórum, maioria dos membros da Câmara, são 21 votos para aprová-lo. A votação é nominal. Pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, pela legalidade e regimentalidade, meio ambiente, defesa dos animais e política urbana, pela aprovação, direitos humanos, adaptação, igualdade racial e defesa do consumidor, pela aprovação, administração pública, pela aprovação. Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, vereador Bruno Miranda. Boa tarde, presidente, secretária. Esse projeto foi uma sugestão do nosso ex-colega, ex-vereador desta casa, Walter Tosta, que Deus o tenha, e que deixou um legado de muito trabalho a favor das pessoas com deficiência na cidade. É uma adaptação às normas federais da Associação Brasileira de Normas Técnicas na legislação municipal no que compete ao modelo de bacia sanitária obrigatória nas obras. Então, a gente pede aqui aos colegas a votação em segundo turno para que a gente possa aprovar essa alteração na nossa legislação e deixá-la mais adequada para a utilização do vaso sanitário às pessoas com deficiência na cidade. Obrigado. Em votação. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, queiram marcar o voto, por gentileza. Você vai presidir de novo. Você quer ou põe o chama o outro livro para presidir? Não, tá bom, eu? Eu não sou líder. Eu não.
Você não é inspetor, não? Isso aqui é. Sou líder. Coronel. Na paz? Lembra-se. Beleza. Ciro Pereira. De novo? Ciro Pereira, por gentileza, Ciro. Marca o seu votinho aí. Isa Lourença, marca o seu votinho aí, Isa. Do Barreiro para o Mundo. Janaína, marca o seu votinho aí para nós. O Erley da Autoescola. Cadê o Erley? Loide, cadê Loide para marcar o voto? Só falta você, Loide. Nobre vereadora Loide. Estamos esperando pelo seu voto. Nobre vereadora Loide Gonçalves, queira marcar o voto, por gentileza. Encerrada a votação. 39 votos, sim, nenhum não, nem abstenção, total 39 votantes, está aprovado em segundo turno o projeto. Agora eu troco de lugar com a secretária, porque o próximo projeto eu estou com o autor dele também. Prefeito. Senhor secretário, fará a leitura do próximo projeto em pauta. Projeto de lei número 496/23, segundo turno. Ementa, institui a jornada pascual enquanto manifestação cultural no município de Belo Horizonte e dá outras providências. Autoria, vereador Werley, da Autoescola, e outros vereadores. Emendas não há, coro maioria dos membros da casa, 21, votação nominal, parecer das comissões, legislação e justiça pela juridicidade e pela aprovação, meio ambiente, defesa dos animais e política urbana pela aprovação, educação, ciência, tecnologia, cultura, desporto, lazer e turismo, pela aprovação. Em discussão, para discutir, presidente Gabriel. Obrigado, secretário-geral. Eu gostaria que a nossa equipe querida disponibilizasse um vídeo que eu quero dedicar ao meu amigo vereador Werley, que esteve à frente da Frente Cristã. Belo Horizonte dia a dia se afirma como centro de turismo por suas próprias atrações e pela vizinhança das cidades históricas e artísticas de Minas. E a atual administração do prefeito Jorge Garoni, empenhada em estimular esse aspecto e em homenagear os sentimentos religiosos do povo mineiro, colaborou eficientemente com a Arquidiocese para que as comemorações da Semana Santa tivessem brilho nunca visto até então. Fixação do programa, reuniram-se na municipalidade o diretor do Departamento de Turismo da Prefeitura, senhor Clementino Dotti, o arcebispo coadjutor Dom João... Era belo tour da época. ...sacerdotes e outras autoridades. Sexta-feira Santa na Catedral da Boa Viagem.
Enorme multidão acompanhou a procissão dos pátios, que desceria a Avenida Afonso Pena com representações ao vivo do drama do Calvário. Policiais e inspetores de trânsito colaboraram para a boa ordem do cortejo. A procissão, tendo à frente o Cristo conduzindo a cruz, iniciou a Via Dolorosa. Um coro de 150 vozes, composto de 5 conjuntos, sob a regência do maestro Sérgio Magnani, executou nos pontos principais do percurso belíssimas peças sacras. Incalculável número de fiéis acompanhou toda a procissão numa demonstração culminante dos sentimentos de fé e religiosidade de nossa gente. Achavam-se repletas a Avenida Afonso Pena, principal artéria da cidade, e todas as ruas que com ela se cruzam na maior aglomeração humana já vista na capital. Primeiro passo, houve a representação do encontro de Cristo com sua mãe. O tocante quadro foi acompanhado com viva emoção pelos fiéis, enquanto explicações eram dadas aos assistentes pelos alto-falantes. Foi representada com grande realismo no segundo passo, a primeira queda do Salvador no caminho da cruz. Obrigado. Aí, ó. Para mostrar para o senhor, vereador Wesley, demais, eu insisto, essa teria sido a única proposição que eu teria assinado esse ano. Há sempre uma exceção, né, diante de desacordos e descombinados, mas esta teria sido e é uma homenagem, desde que vos falo, à Frente Cristã, por imaginar que este não é um projeto apenas de louvor a uma religião que merece os louvores sempre, mas é, sobretudo, política de Estado, política governamental, de entender a fé como um instrumento de turismo, de atrair as pessoas aqui para a cidade na Semana Santa, como várias cidades mineiras o fazem, como Afonso Pena repleta de tapetes culturais, com a encenação da Via Crucis, o que mais for para a gente fazer dessa cidade uma cidade democrática que recebe todas as pessoas e que abriga todas as fés. Em Belo Horizonte, todas as pessoas são bem-vindas, independente da sua, do seu gênero, da sua orientação sexual, da sua fé. Pode ter parada LGBT, pode ter carnaval, pode ter manifestação religiosa, a cidade é de todas. Parabenizo o senhor por essa ideia que eu fiz questão de subscrever, tá bom? Obrigado, gente. Em discussão, para discutir, vereador José Ferreira. Obrigado, presidente. Boa tarde a todos aqui. Eu não tenho dúvida, senhores vereadores, que não vamos aprovar esse projeto com a maioria aqui presente. Um projeto que vai garantir o direito dos 80% dos cristãos dentro dessa cidade, onde vai instituir a Semana Pascual, onde que vai dar a prefeitura para que ela possa se organizar para investir nesse evento aqui nessa cidade. Nós vimos aqui que a prefeitura ela investiu dinheiro público na parada gay ano passado, investiu dinheiro público no carnaval esse ano, e ano que vem vai investir dinheiro público na Semana Pascual, onde que vai valorizar o movimento cristão dentro da cidade. Então, isso será uma grande conquista para os cristãos, e quero aí contar com o apoio de todos os vereadores. Obrigado, presidente. Em votação,
Nenhum vereador para encaminhar. Estamos em processo de votação. Senhoras vereadoras e senhores vereadores, favor registrar o voto. Doutor Célio Frois, faz o favor registrar seu voto. Vereador Célio Frois, favor registrar o seu voto. Encerrada a votação, com 39 votos sim, nenhum voto contrário, fica aprovado o projeto. Passo a presidência de volta ao vereador Henrique Braga. Ao vereador Gabriel Azevedo. Senhor secretário, conselheiro benemérito, fará a leitura do próximo item na pauta. Projeto de lei número 371/2022, segundo turno. Ementa, institui a política de transparência ativo de dados abertos nas escolas públicas do município de Belo Horizonte. Vai. Autoria, vereadora Marcela Tropia e professora Marli. Emendas A, quórum maioria dos presentes, votação simbólica. Parecer das comissões de legislação e justiça pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade da emenda 1. Emenda educação, ciências e tecnologia, cultura, desporto, lazer e turismo pela aprovação da emenda 1. Administração pública pela aprovação da emenda 1. Direitos humanos, habitação, igualdade racial e defesa do consumidor pela aprovação da emenda 1. A requerimento. Requerimento 310/2023. Senhor presidente, requeiro a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, inciso 22. Combinado com o artigo 160, inciso 5º, ambos do regimento interno, seja votado com preferência em segundo turno a emenda número 1/2022 ao projeto 371/22. Belo Horizonte, 5 de abril de 2022. Bruno Miranda, vereador, líder do governo. Em discussão? Deferido. Ah, deferido. Tem outro? Não? Em discussão. Para discutir, vereadora, vou abrir uma exceção da filhinha amarela. Juliano, a linha amarela aí para as duas poderem discutir. Obrigada, em discussão, presidente. Quase dupla aqui, minhas queridíssimas, vereadora Marcela Tropia e vereadora professora Marli. Muito obrigada, presidente. Estou aqui ao lado da professora Marli, minha vice-presidente na Comissão de Educação,
E esse é mais um projeto que nós assinamos juntas, um projeto de transparência nas escolas, para que a gente não tenha que recorrer sempre aos vereadores ou recorrer aos secretários para saber se tem uma vaga disponível para o nosso filho na escola, não é, professora Marli? Então, que as famílias possam saber quantos professores estão naquelas escolas, quantos alunos estão matriculados, terem acesso às informações da escola para conseguirem direcionar as matrículas e serem melhor atendidos pela rede pública municipal. O nosso próximo passo é a transparência do uso dos recursos do CAR escolar nas escolas, mas são cenas para os próximos capítulos. E hoje nós já vamos dar um grande passo para que as famílias de Belo Horizonte consigam participar mais ativamente da organização da vida escolar, da gestão escolar da cidade. E esses dados de matrícula, número de alunos, de professores, de colaboradores são fundamentais para melhorar a gestão da educação na nossa cidade. Então, peço o voto sim na emenda, inclusive, acordada com o Executivo. Obrigada. Obrigado, pessoal. Vereadora. Para discutir, vereadora professora Marli, Progressistas. Obrigada, presidente. Boa tarde a todos. Pessoal, é isso, é o trabalho dessa dupla na Comissão de Educação. Nós estamos atentas, nada está passando sem a gente perceber o que é o melhor para a população de Belo Horizonte. Eu já encaminho o Progressistas, voto sim. Muito obrigada. Obrigado, professora Marli. Mais alguém para encaminhar, para discutir? Em votação. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, para encaminhar não há ninguém, estamos em processo de votação. Por favor, registrem um voto no painel. Ah, é um voto simbólico. Por favor, então. Reinaldo, Bruno, Maninho. Por favor, Álvaro. Então, vamos lá, nós estamos votando aqui, né? A emenda substitutiva número 1 do vereador Bruno Miranda. Aqueles que concordam, permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Aprovado. Então, agora nós vamos colocar em votação o projeto. Fica aprovado, fica prejudicada. Ah, vamos lá. Então vamos usar o projeto. Aqueles que concordam, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Fica prejudicada a emenda número 1. Fica não. Fica, fica ou não fica? Ah, esses me sacanearam aqui. Foi um errinho aqui, mas acontece. Está aprovado? Quer declarar? Não? É verdade. Então, vamos à segunda parte da ordem do dia, às 15 horas e 58 minutos. Indicações e moções impugnadas. Primeiro, indicação número 68/2023, turno único. Assunto, indicação ao prefeito Fuad Norma para sugerir a construção de um sambódromo na nova centralidade a ser criada com desativação do aeroporto Carlos Prates. Autoria, vereador Bruno Miranda, inclusão em pauta decorrente à impugnação. Antes da discussão, só anunciar aos colegas que eu utilizarei o tempo de orador hoje. Nós estamos completando aí 100 dias da presidência, eu gostaria de fazer um balanço e também convido vocês todos a ouvirem o orador inscrito, nosso querido amigo vereador Claudinei Dulin, professor Claudinei Dulin, que hoje se despede temporariamente dessa Câmara Municipal para assumir uma Secretaria Municipal de Belo Horizonte. Então, em discussão... 142. Já negociei. Deferido. Senhor secretário. Requerimento decididos pelo plenário. Primeiro, requerimento 308/2023, turno único. Solicitação, requer que seja apreciado conjuntamente pelas comissões de meio ambiente, defesa dos animais e política urbana e comissão de orçamento e finanças públicas. Projeto de lei 508/2023, autoria vereador Fernando Luiz. Em discussão, em votação, a votação é simbólica, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos no processo de votação, os que concordam permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado.
Requerimento número 309/2023, turno único. Solicitação: requer que seja o projeto apreciado conjuntamente pelas comissões de Orçamento e Finanças Públicas, Comissão de Meio Ambiente e Defesa dos Animais e Política Urbana. Segundo turno, projeto de lei número 465/22, autoria do vereador Wesley, o Vanderlei Porto. Dois projetos? Em discussão, em votação. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Aprovado. Anúncios. Você viu essa manobra aqui, né? Você viu essa? Vai começar por aí. 26ª reunião ordinária, data 12/4/2023, horário 14h30. Projeto de lei número 641/2018, autoria vereador Fernando Luiz. Emenda altera a lei número 8.616/2003, que contém o Código de Postura do município de Belo Horizonte. Projeto de lei número 283/2022, autoria vereadora Nelly Aquino e outros. Emenda dispõe sobre a garantia de acessibilidade comunicativa à mulher com deficiências auditiva e outros visual, vítima de violência doméstica e familiar. Projeto de lei de resolução número 368/2022, autoria vereador Reinaldo Gomes, o Preto do Sacolão e outros. Emenda institui o prêmio Vida Idosa Importam, a ser conferido anualmente pela Câmara Municipal de Belo Horizonte e da outras providências. Projeto de lei número 372/2022, autoria vereador Fernanda Pereira Altoé. Emenda institui política de transparência na cobrança dos impostos sobre propriedade predial e territorial, IPTU, no município de Belo Horizonte. Projeto de lei 491/2023, autoria vereador Ursinho da Tabu e Nicolas Ferreira. Emenda dispõe sobre tratamento diferenciado e favorecidos oferecido às organizações da sociedade civil, OSCS, no âmbito do município de Belo Horizonte, da outras providências. Projeto de lei número 521/2023, autoria mesa, vereador Gabriel, vereador professor Juliano, Wesley Moreira, Marcela Trópia, Ciro Pereira e Flávia Borges. Emenda altera a lei número 7.863, que institui o Estatuto do Servidor da Câmara Municipal de Belo Horizonte e da outras providências. Obrigado, meu caro conselheiro Benemérito. Às 16h03, nós passaremos agora ao grande expediente. Assuntos Gerais, vereador José Ferreira, Progressistas. Obrigado, presidente. Boa tarde a todos novamente. Infelizmente, ou felizmente, estou aqui para falar sobre a questão da saúde dentro da nossa cidade. Nós vivemos, presidente, um tempo difícil. Nós deparamos em todas as unidades de saúde, ou quase todas, a falta de médicos nas unidades. E nós sabemos do grau de dificuldade que o prefeito e a nossa secretária têm de repor esse quadro da falta dos médicos e tem lutado constantemente para cobrir a falta desses médicos. Mas eu estou aqui para falar sobre a nossa UPA da região da Pampulha. Eu, por morar na região noroeste,
boa parte dos moradores lá, eles são usuários da UPA Noroeste, da UPA da Pampulha, porque a UPA Noroeste ainda está numa luta de uma construção com a Prefeitura de Belo Horizonte, e às vezes estão até citando ali a UPA da Noroeste no espaço ali do Carlos Prates. Mas hoje nós estivemos visitando a UPA da Pampulha, eu, o vereador Mani e os assessores de outros vereadores, nós fomos lá verificar algumas situações onde que, para ver o que foi feito da última visita técnica que nós fizemos. Nós apresentamos à Secretaria de Saúde vários pedidos de melhorias, inclusive da questão da sala de raio-x, que é algo que tem bastante tempo que está parado. Se falar da falta de médico, às vezes eu posso até compreender que depende do profissional querer. Mas quando fala de estrutura, eu acho que é algo que a prefeitura deveria já estar já providenciando essas melhorias dentro das unidades. Nós temos aí a proposta da construção da UPA, a reconstrução da UPA da Pampulha, na qual nós já aprovamos na Comissão de Saúde um pedido de reformação, na onde que vai ser a construção da UPA da Pampulha, como está o andamento do projeto. Então, eu estou aqui, presidente, ver o que, que nós, Câmara Municipal de Belo Horizonte, podemos fazer para ajudar a Prefeitura de Belo Horizonte, para que isso possa sair do papel e possa dar andamento em relação a isso. Por quê? A população ela não pode deixar de ser assistida. Porque a condição que hoje se encontra a UPA da Pampulha é algo que nós precisamos de pensar rápido o que fazer. Então, até na última emenda impositiva, eu cheguei a encaminhar R$400 mil para a UPA da Pampulha por uma situação da minha última visita, que é um banheiro externo da UPA, porque as pessoas que estavam acompanhadas, ela não tinha um banheiro externo para poder ter o uso, ela teria que entrar dentro da unidade para fazer o uso do banheiro. Então, a proposta dessa emenda é que a prefeitura construa um banheiro externo para que possa aí ajudar todos os usuários que estão ali acompanhando os pacientes. Então, a luta é essa, presidente, que nós possamos aí ter uma nova UPA da Pampulha e que a prefeitura possa dar uma resposta rápida da sala de raio-x para usuários que estão nos cobrando constantemente. Então, a gente segue em frente trabalhando para que nós possamos aí ajudar a todos que precisam. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Assuntos gerais, vereador Irlan Melo, líder do Patriota. Senhor presidente, boa tarde aos colegas vereadores, vereadoras. Eu ficarei atento, presidente, quanto à sua manifestação dos seus 100 dias na frente, né, da presidência aqui da Câmara Municipal e a mesa diretora, inclusive até já deu uma entrevista. Mas eu quero falar sobre os 100 dias do desgoverno Lula. Quero falar sobre os 100 dias. Um governo que, infelizmente, está atentando contra os nossos princípios, valores e, principalmente, está destruindo o país. 100 dias desse desgoverno. E nesses 100 dias, nós tivemos vários e vários problemas. O primeiro que eu enumerei aqui, extinção da Secretaria de Educação para surdos. Ou seja, está atentando contra as pessoas com deficiência no nosso país. O Brasil saiu da Aliança Mundial contra o Aborto. Infelizmente, a mensagem que se passa é o seguinte: pode abortar à vontade no nosso país, está liberado. Veto à programação robótica nas escolas. Tem que continuar a doutrinação. Os alunos não podem aprender. Fim da Secretaria de Alfabetização. Quanto mais analfabeto, melhor, não é? Para continuar doutrinando as pessoas. Fim do decreto de acesso a armas ao cidadão. Ou seja, quem pode continuar tendo armas são só os bandidos. Uso de linguagem neutra pelo governo, algo que nem existe na literatura portuguesa, na língua portuguesa, quer se implantar no governo. Volta do financiamento do BNDES a obras de países vizinhos falidos. Fim de posições provida pelo governo. Estão buscando uma moeda única no Mercosul com a Argentina. Imagine a destruição que isso fará para o nosso país. Volta daquele programa de transferência de dinheiro para Cuba, chamado Mais Médicos. Fim
do rigor da Lei Rouanet. Agora, Cláudia Raia pode receber os seus 5 milhões e todos os artistas que fizeram o L também vão receber. Avanço na censura do país. Volta das invasões do MST. Todo dia agora no noticiário nós vemos invasões do MST. Ministra que é ligada a milicianos no Rio de Janeiro tem tratamento especial no governo. Criação de mais 14 ministérios do que a gente já tinha. Nomeação de ministros condenados e investigados. Manteve e defendeu ministros que têm suspeita de corrupção. O desmatamento no Brasil é recorde. A prática é uma, o discurso é outro. Tempo de liderança, viu, presidente? Deferido. Obrigado. Inflação está subindo às alturas. Mais impostos nos combustíveis. Aumentou e continua aumentando o preço da gasolina. Mas o pobre agora está inserido. Vai pagar imposto de renda. R$18 a mais no salário mínimo. Que beleza, hein? Volta das alianças com as ditaduras. Aquilo que não se tinha mais, voltou. Pode trabalhar à vontade com as ditaduras. O desemprego subindo. Empresas falindo, cresceram 56% em 2023. A Bolsa está ruindo. O real desvalorizado. E agora nós temos um censor da internet chamado Felipe Neto, que é quem defende a democracia, imagine só. E ele foi nomeado no grupo de trabalho, entre aspas, contra o discurso de ódio na ONU. Que beleza esse governo. Mísero 9 milhões para ajudar na maior tragédia de São Paulo. Está continuando pregando a vingança. O amor venceu. Venceu nada, venceu a vingança. Indicação da impeachmentada Dilma para o Banco dos BRICS. Imagina essa situação, uma pessoa que era assaltante de banco, agora virou presidente de banco. Homenageou quem? José Dirceu, no aniversário do PT, condenado, que já cumpriu pena. Haddad fez fake news sobre a fome. A ministra inventa números de brasileiros passando fome para pedir esmola no exterior. O ministro usa avião da FAB para ir a leilão de cavalos. Briga com o presidente do Banco Central, o que que acontece? A economia é que sobra. O Ibovespa tem o pior fevereiro em 22 anos. Olha quem está no BNDES, indicação política. Mercadante que está lá. Gastou R$379 mil na compra de imóveis de luxo. E a resolução do PT que chama Lava Jato de quadrilha. Quadrilha é quem estava roubando o país. Promete paz, mas o que ele faz? Traz a guerra. Ataque ao agro e aos empresários. Mudança da lei das estatais. O COAF submisso ao ministro Haddad. Negligência na invasão de 8 de janeiro. Garantistas só de ocasião, é só para o meu lado que vale. O Banco Central Independente, bobagem, tem que ficar sob a submissão de políticos. Descompromisso com a responsabilidade fiscal, volta de financiamento aos países caloteiros, reaproximação da Venezuela e Cuba, criação do Ministério da Verdade, só para eles, né? Suspensão do cronograma do novo ensino médio, a volta triunfal dos sindicatos e contribuição no seu salário também. Bloqueio do Bolsa Família para as pessoas mais carentes. Mais de 150 bilhões de impostos que o brasileiro vai pagar. Eu sei que o meu tempo é curto, eu já estou encerrando. O brasileiro vai ter mais R$700 em média para pagar de impostos. E o Lula revogou uma medalha que homenageava a princesa Isabel, talvez aqui as pessoas possam vir aqui explicar, não é? A água da transposição do São Francisco foi cortada no Nordeste. E Lula cobra R$77 milhões dos paraibanos pelo uso da água transposta pelo Rio São Francisco. Os coronéis do carro-pipa agradecem. Estão de volta pela falta da água na transposição do São Francisco. Fechou com um buraco de 14 bilhões nas contas públicas. Foi o pior resultado histórico. E Lula está pressionando os ministros para fazerem boas propagandas para o governo e iludir o povo.
Partidos amigos estão cobrando pagamento de emendas. E, para fechar, foi inaugurado um novo letreiro do Ministério da Cultura. São 100 dias de amor. 100 dias onde a população está pagando pela irresponsabilidade desses políticos. Infelizmente, tudo que está aqui é verdade e não vai ter jeito de contestar, sabe por quê? A tendência é piorar. Infelizmente, o que nós vemos é uma tentativa de subjugar o Estado e fazer com que as pessoas, infelizmente, fiquem à mercê de Bolsa Família, fiquem à mercê da pobreza. Socialismo é isso, é nivelar todo mundo por baixo. Ó, 100 dias, ó, 100 dias, 100 dias, infelizmente, da pobreza no nosso país. Obrigado, presidente. Obrigado a você, meu caro vereador. Assuntos gerais, vereadora Marcela Trópia, novo. Nossa Senhora, peraí. Muito obrigada, presidente. Quero pedir atenção aqui de todos os colegas, porque o assunto que me traz aqui hoje no Pinga Fogo, ele é um assunto muito sério e muito triste. Na semana passada, nós assistimos à tragédia de Blumenau, em que 4 crianças foram brutalmente assassinadas dentro das suas escolas, da sua escola. Nós tivemos, semanas antes, uma professora assassinada, fruto de um ataque em uma escola, e outras 5 vítimas. E o problema da saúde mental, ele não é de hoje nas escolas, mas ele se agravou nos últimos anos. Em 2022 e em 2023, o Brasil já teve 20 ataques, perdão, o Brasil já teve mais ataques do que nos últimos 20 anos. E esse dado, ele é do Vozes da Educação. E esses eventos, eles não são casos isolados e, infelizmente, eles precisam ser tratados daqui para frente com políticas públicas direcionadas. E a prevenção, meus caros, é o caminho. A prevenção a esses ataques nas escolas é que é fundamental, especialmente porque boa parte desses autores tem problemas psicológicos, esquizofrenia, depressão, qualquer tipo de desequilíbrio. E as evidências mostram que esses alunos, quando estavam em idade escolar, sofriam bullying dentro da sala de aula, ficavam isolados, eram maltratados, e isso só piorava essa sensação de raiva, de revanche e de fazer essas pessoas quererem voltar para dar o troco em alguém daquele ambiente escolar. E, bom, ainda em 2018, como eu disse, esse problema da saúde mental, ele não é da pandemia, ele não é de agora, mas ele se agrava agora em função da pandemia. Em 2018, a Fiocruz fez uma pesquisa com o Ministério da Saúde e descobriu que quase 10% dos adolescentes brasileiros de 12 a 17 anos apresentavam sintomas de depressão e quase 20% tinham sintomas de ansiedade. Os mesmos sintomas que eu falei lá atrás que poderiam levar as pessoas a cometerem ataques no futuro. E, por isso, a prevenção dentro das escolas é fundamental e, por isso, o projeto que hoje já é lei, Escola Feliz em BH, é tão importante para cuidar desses alunos, tornar o ambiente escolar mais atrativo e evitar futuros ataques. E a solução para esse problema não é simples, eu não tenho todas as soluções. E a Comissão de Educação vai trabalhar em conjunto para que a gente apresente ao novo secretário que toma posse essa semana um pacote de medidas para prevenção. Nós precisamos de projetos específicos para combater a violência, nós precisamos das forças de segurança nas escolas, maior controle na entrada e saída de pessoas nas nossas escolas e também de atendimento psicológico e da assistência social dentro das escolas. Muito obrigada, presidente. Obrigada, senhora. Vereador Pedro Patrus, líder do Partido dos Trabalhadores, para o seu tempo de liderança. Aliás, assuntos gerais. Boa tarde, presidente. Primeiro, eu quero fazer um pedido de desculpas ao meu amigo Altair Gomes, pelo dia que ele vem aqui, ele ter que escutar essa baboseira toda que o vereador veio esse microfone dizer. Me permita, vereador, está citada a presença do nosso ilustríssimo amigo, vereador. E o meu pedido de desculpas, que não precisava escutar as baboseiras ditas nesse microfone. O senhor inaugurou outra coisa aqui que está virando moda, é rasgar papelzinho no microfone.
O senhor rasgou um papelzinho aí, outro dia alguém rasgou um papelzinho aqui, hoje veio um cara rasgar um papelzinho aqui. Está na moda, Fernanda, doutora Fernanda, rasgar papelzinho no microfone da câmera. É para gravar um vídeo, né? Para aparecer no Instagram, é importante. Outra coisa, presidente. O vereador que esteve aqui falou muita besteira. Muita besteira. Fake news do vereador. Agora, ele falou umas verdades. São importantes. A revogação da medalha Princesa Isabel, ótimo. Ótimo. Para que homenagear uma pessoa que assinou a Lei Áurea, mas não deu condição nenhuma, nenhuma, para os libertos. Nenhuma. Uma imperadora. Sabe qual que é a nova? Luiz Gama. Sabe quem foi? O senhor é advogado, devia saber quem foi Luiz Gama no nosso país. A importância do Luiz Gama para o nosso país. Outra coisa boa, a Dilma. Foi ótimo. Aplaudi, vereador, aplaudi a nossa presidenta Dilma num lugar de destaque, que é onde ela sempre teve. Outra coisa importante, a volta dos sindicatos. Vereador, não pode vir esse microfone falar mal de sindicato, é quem representa os trabalhadores e as trabalhadoras. Vem aqui falar que a volta dos sindicatos é uma coisa ruim. Uma coisa ruim é a volta da representação sindical. Wagner, não dá. Não dá, vereador Wagner. O que eu escutei aqui, eu só tenho que lamentar e pedir desculpa ao meu amigo Altair Gomes. Assuntos gerais, vereador Bruno Pedralva, Partido dos Trabalhadores. Boa tarde, meu presidente Gabriel, caras vereadoras, vereadores. 100 dias de governo Lula. Eu vou dizer para vocês, quando eu cheguei aqui na casa, vereadora Isa, eu, dialogando com vários colegas, né, percebi que, realmente, a maioria, no discurso, se alinhava com o bolsonarismo, uma parte também com o governo Zema, mas descobri vários vereadores, ô Bruno, que, às vezes, não tinham coragem de vir no microfone para defender o governo Lula, para dizer que votou no Lula, mas votaram no Lula. Eu acho que, se a gente fizer até uma enquete aqui, com um voto secreto, muitos, inclusive, acho que a maioria, terão votado no Lula. A maioria acabou fazendo L, vereador Irlan, porque a maioria entende o drama que o povo brasileiro estava vivendo. E entre tantas medidas que o governo Lula, nesses 100 dias de governo, já tomou, eu acho que um eixo fundamental para a gente entender o que está acontecendo no Brasil, meu querido camarada Pedro Patrus, foi a revogação da Emenda Constitucional 95. Irlan, eu sou trabalhador do SUS e sobrevivo, vivendo no dia a dia as dificuldades da gente ter um sistema de saúde historicamente subfinanciado. Do mesmo modo, assistência, né, Pedrão? Do mesmo modo, educação, minha companheira Isa. E os liberais conservadores que deram um golpe contra a presidenta Dilma e depois continuaram na eleição do Bolsonaro, fizeram, assim que assumiram, foi botar um teto nos gastos com o povo brasileiro, um teto nos gastos com as políticas sociais. E o governo Lula, logo no início, derrubou o teto dos gastos. E só com a derrubada do teto dos gastos, que foi fruto de um empenho pessoal do presidente Lula, 112 bilhões de reais foram gastos, ou serão gastos esse ano, com as políticas sociais, dentre eles a garantia dos R$600 do Bolsa Família, que o Bolsonaro falou que ia pagar R$600, mas não falava de onde. O Lula garantiu R$600 do Bolsa Família. O Lula garantiu, inclusive, o extra para as crianças, para os adolescentes e gestantes. Além disso, retomou Minha Casa e Minha Vida, o programa Mais Médicos. O vereador acabou de sair do microfone reclamando de falta de médico em Belo Horizonte. Belo Horizonte, na época do Mais Médicos, do governo Dilma, quase que não enfrentou mais o problema da falta de médicos, e agora o governo Lula retoma Mais Médicos, turbinado com 28 mil médicos no Brasil. Sem contar, né, gente, da vacinação. Bolsonaro fazia campanha contra a vacinação, levando as pessoas à morte. Agora nós estamos garantindo
vacinação como estímulo do governo federal. E o mais importante, Irlan, não sei se você viu as notícias de hoje, picanha e filé mignon em queda progressiva do preço em Belo Horizonte. Então vamos fazer o L para comer picanha e ser feliz. Viva Lula! Agora vamos aos oradores inscritos. E como eu sou o primeiro orador inscrito, eu peço que o meu colega vereador Irlan Melo presida esta sessão. Meu caro presidente, secretário, colegas que aqui estão no plenário, nesse 10 de abril de 2023, repito, neste 10 de abril de 2023, completam-se 100 dias desde que tornei-me presidente do Parlamento da Capital Mineira. A depender do ângulo, parece até mais. E não se deve perder tempo. E, neste momento de balanço, não cabe utilizar o verbo em primeira pessoa do singular. Tudo o que se fez contou com a participação de 41 vereadores. Álvaro Damião, Braulio Lara, Bruno Miranda, Bruno Pedralva, Cida Falabella, Ciro Pereira, Cláudio do Mundo Novo, Cleiton Xavier, Célio Frois, Fernando Altoé, Fernando Luiz, Flávia Borja, Gilson Guimarães, Elinho da Farmácia, Henrique Braga, Irlan Melo, Isa Lourença, Janaína Cardoso, Jorge Santos, José Ferreira, Juninho Los Hermanos, Loide Gonçalves, Maninho Félix, Marcela Trópia, Marcos Crispim, Marilda Portela, Miltinho CGE, Pedro Patrus, professor Claudinei Dulin, professor Juliano Lopes, professora Marli, Ramon Bibiano, Reinaldo Gomes, Rubão, Sérgio Fernando, Uner Augusto, Wagner Ferreira, Vanderlei Porto, Wesley Moreira, Wilsinho da Tabu. Faço questão de citar cada um e cada uma de vocês e dizer que está na hora da gente conversar de novo, como a gente conversou lá no início do ano, para eu perguntar como anda aquela inicial prosa, se eu tenho atendido o que cada um me pediu. Tudo o que se fez, eu repito, contou com a participação de 41 vereadores eleitos pelo povo de Belo Horizonte. Eleitos para quê? Fiscalizar, legislar, representar. E assim tem sido. E qual foi a nossa principal conquista garantida nos últimos meses, da qual eu não abro mão, também através de uma acirrada, porém necessária disputa? A independência. Eu repito, a independência. Eu não abro mão da independência da Câmara Municipal. Enquanto, num poder legislativo, houver mandatos, ainda que poucos, ainda que um, que não se curvem ao desejo, bem amargo e nada doce, do controle do poder executivo, a nossa cidade será verdadeiramente um palco de democracia. Essa foi a nossa principal conquista até aqui. Com independência, foi possível fiscalizar. Assinamos um contrato com a Fundação Dom Cabral para garantir que cada centavo dos pagadores de impostos desta cidade, além de cada tostão do orçamento, seja bem utilizado. A ideia que está sendo desenvolvida é criar uma ferramenta digital apta a ser replicada em outros municípios para ajudar qualquer cidadão, de uma maneira fácil, a compreender o orçamento municipal. Fiscalizar é atividade diária. Por isso, eu quero parabenizar as 8 comissões permanentes, em especial a Comissão de Mulheres, presidida pela vereadora Flávia Borja, essas 9 comissões e também as 2 comissões parlamentares de inquérito dessa casa, em pleno funcionamento. Uma investigando os contratos de limpeza da Lagoa da Pampulha. Outra, investigando o abuso de poder da Prefeitura. E eu tenho certeza que essas 2 CPIs, independente de qualquer coisa, não vão recuar. Não vão deixar de investigar, fundamentalmente, o que faz-se de errado nessa cidade. A lagoa fede
e do poder não se abusa. Com independência, foi possível legislar. Contamos com a melhor equipe técnica legislativa do Brasil, ao qual, em nome do nosso diretor Lucas Leal, eu quero agradecer profundamente e dizer que nós chegamos até aqui com o apoio de vocês. Por isso, nós concedemos a correção salarial como símbolo desse reconhecimento. E daquela conversa que eu tive com todos os servidores dessa casa neste plenário, todas as medidas estão sendo tiradas do papel, sem exceção. Por muito respeito de vocês e por lembrar o que eu disse aqui nesse microfone quando eu fui eleito. Eu vou cuidar dos servidores da Câmara Municipal. Da mesma forma, nós ajudamos a mediar com os servidores da Prefeitura do município as discussões sobre previdência e remuneração. Tudo isso para evitar greves e injustiças. 100 dias atrás, existiam nesta casa 683 proposições tramitando. Repetindo, 683. 100 dias depois, existem 182. 182. Foram 501 a menos. Só com o apoio de cada um de vocês, que por vezes ficou muito tempo nesse plenário, mas valeu a pena. Entre essas proposições, existiam 35 de autoria do Poder Executivo, foram reduzidas a 9. Todas apreciadas neste plenário foram aprovadas. Todas. Eu insisto, não fui eleito para brigar com o prefeito. Fui eleito para, junto dele, brigar com os problemas da cidade. Isso não quer dizer que os projetos aqui não serão analisados com critério, mas quer dizer, sim, que quando a prefeitura envia para cá uma boa ideia, como acabou de chegar mais uma mensagem para o retrofit no centro, ela vai contar com o apoio da casa. Isto é independência. Todas as proposições que existem na casa ou foram aprimoradas, ou foram aprovadas, ou foram reprovadas, ou foram retiradas. Não há uma só, nenhum projeto de lei que seja, que tenha sido deixado de lado num enorme estoque que precisa de vazão. A meta é ter, no máximo, 50 proposições tramitando simultaneamente até o final do ano. E outra meta é antecipar essa meta, para o quanto antes. Eu tenho pressa, já disse, e é só com a colaboração de cada um dos 41 vereadores que isso foi possível. Obrigado, de coração, a cada um de vocês que se juntou muito nesse esforço de transformar o ritmo da Câmara Municipal. Não vamos fazer com que o ato de legislar seja um desperdício de dinheiro e de tempo para essa cidade. Com independência, foi possível representar. E ser um representante do povo de Belo Horizonte deve significar o exercício da política com dignidade. Não deve existir espaço para a desonra. Por isso, a renúncia de um parlamentar para evitar a própria cassação não é motivo de vergonha, é motivo de orgulho para essa casa. E, sabendo que prevenir é melhor do que remediar, nós criamos o Comitê de Compliance para estabelecer regras mais robustas contra a corrupção e o suborno. Muito do que já foi feito até agora aconteceu ignorando o período de recesso em janeiro. Em 31 dias daquele mês, já foi possível fazer muita coisa, como, por exemplo, abrir as portas do restaurante popular, onde milhares de refeições foram servidas por apenas R$ 3,00 e pela metade desse valor para os participantes do Bolsa Família. E se você ver uma pessoa em situação de rua, cuja política recebeu desta casa um cheque de 70 milhões de reais daquilo que nós não gastamos conosco, por favor, informe a esta pessoa que está na rua que ela não precisa passar fome, que ela pode comer de graça aqui na Câmara Municipal. Porque uma cidade que cuida de todos precisa olhar, sobretudo, para aqueles que mais precisam. Na presidência, já foram 1.023 reuniões. Não há um só tema dessa cidade que não tenha sido abordado. Na presidência, já foram mais de 8 milhões devolvidos aos cofres da prefeitura para ampliar as políticas de assistência social.
Na presidência, as grades que nos cercavam foram removidas. Na presidência, foi iniciado o processo de criar no Palácio Francisco Bicalho um dos maiores espaços de arte desta cidade, com as nossas paredes transformadas em galerias. Na presidência, aliás, as obras de Yara Tupinambá voltaram ao plenário Amintas de Barros, de onde jamais deveriam ter saído. Na presidência, a imprensa passou a ter acesso ao plenário. Na presidência, as sessões passaram a ter traduções em libras. Afinal de contas, meu caro, esta sessão tem de ser para todos, para todos. Há dias pela frente, e depois de cuidar muito dos assuntos mais internos dessa instituição, meus caros vereadores, de muitos que eu ainda não mencionei aqui, questões internas mais fundamentais para nós, o sistema de segurança, o restaurante dos servidores, o plano de trabalho remoto e tudo aquilo que faz essa Câmara funcionar melhor, depois de muito trabalhar aqui para dentro, está chegando a hora de intensificar o trabalho lá para fora. Lá para fora. É hora de intensificar a presidência da Câmara Municipal na cidade, com câmaras itinerantes que cheguem às 9 regiões do Barreiro à Venda Nova. É hora das comissões irem aos problemas. É hora dessas histórias de moradores estarem tirando do próprio bolso o dinheiro para asfaltar a rua, porque a prefeitura não viu que esta rua existia, ficar para trás. Onde há um problema na cidade, nós deveremos comparecer. E ao lado de cada solução estará um vereador ou uma vereadora. Assim como disse Juscelino Kubitschek, quando se tornou prefeito, atuar na rua e não no gabinete. Há 487 bairros que contam com 41 vereadores. Todos eles contam comigo. Como não faltam problemas, eu repito, precisamos de, ao invés de ser mais um, atuar para ser parte das soluções. Vamos em frente a uma cidade que esta Câmara Municipal não pode decepcionar. Com democracia, sempre. Muito obrigado. Passo agora ao segundo vereador inscrito como orador, vereador professor Claudinei Dulin. Vossa Excelência tem 15 minutos. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, senhor presidente, senhor vereador Braulio, secretariando essa reunião, vereador presidente Gabriel, vereador Irlan Melo, caros amigos e amigas, vou dizer hoje, sem tom de despedida, porque o nosso afastamento, como bem sabem os colegas, foi amplamente noticiado pela imprensa, é breve e é temporário. Cheguei nessa casa com 19 anos de idade. Né? Parece muito tempo, e é. Chefe de gabinete de um vereador do Barreiro. Aos 19 anos, então, o mais jovem chefe de gabinete da Câmara Municipal. Hoje, retorno a essa casa eleito vereador em 2020, pelo meu partido, o Avante, ao qual tenho a honra de presidir em Belo Horizonte, também a partir de hoje. A partir de hoje, eu faço essa fala aos colegas e digo e já anuncio que estou assumindo também a presidência do Avante aqui, o único partido político com sede nacional em Belo Horizonte. Faço isso com muita alegria. E digo aos vereadores e vereadoras que este desafio que ora nos propomos a enfrentar, não é um projeto pessoal, não é um projeto de partido, é um convite que recebi do prefeito de Belo Horizonte e com muita honra assumo
não é segredo para ninguém que sempre, desde quando adentrei esse plenário e prestei o juramento, a minha defesa sempre foi no sentido da convergência, do diálogo, da transparência, no sentido de unificar a Câmara, apesar de todas as diferenças ideológicas que aqui desfilam, mas sempre tentando buscar a conciliação, o diálogo, sobretudo o melhor para a nossa cidade de Belo Horizonte. Fui convidado a fazê-lo fora dessa casa. O farei. Aceitei o desafio e quero aqui, desde já, estabelecer com essa Câmara Municipal um diálogo permanente, conversando, dialogando com todos os partidos, com todas as correntes ideológicas, com todas as representatividades de todas as regiões da cidade, com os movimentos sociais, com os sindicatos, com o Poder Judiciário, com o Ministério Público, a Assembleia Legislativa, mas, sobretudo, lembrem-se que quem ocupa essa secretaria ao aceitar esse convite é um vereador dessa casa. E é importante que se faça esse registro, porque Belo Horizonte, após muitos anos, teve essa iniciativa de trazer um vereador para discutir com os vereadores. Eu quero aqui fazer um registro de quem me conhece, quem está comigo nessa casa, sabe do meu cuidado com a casa. Do meu cuidado com a casa. Faço isso com muita tranquilidade e entendo que a Câmara Municipal ser independente, vereador Gabriel, é uma necessidade do processo democrático. E independente tem sido essa casa. Independente tem sido essa casa. Tem se demonstrado independente, colaborativa e, mais, sobretudo, propositiva. Na Secretaria de Assuntos Institucionais, que devo assumir amanhã, em posse a ser realizada na Prefeitura de Belo Horizonte, eu quero que vocês tenham lá um amigo, um vereador que se preocupa com as questões da cidade. Como disse anteriormente, não é um pleito partidário, não é um pleito pessoal. Estou assumindo a Secretaria de Assuntos Institucionais com um único objetivo: contribuir com essa casa. Contribuir de verdade com essa casa. Acho que a minha contribuição foi dada desde o primeiro dia que cheguei aqui, nas discussões, na contribuição da elaboração dos projetos, para a construção, para as votações, como vice-líder de governo num momento difícil da administração passada, como vice-líder de governo nesse governo, depois disputando a eleição para a presidência da Casa, reconhecendo o resultado e sendo o primeiro vereador a cumprimentar o presidente eleito. Quero aqui fazer esse registro que democracia se faz com democratas de verdade. E aqui nesse parlamento é o que eu encontrei. Cada um a seu modo, cada um com o seu posicionamento político, cada um com a sua ideologia externada e defendida. Mas este vereador, ouvindo, compreendendo, tem a missão agora de fazer essa interlocução na Avenida Afonso Pena 1212. Continuo vereador, me licencio por algum período, agradeço a cada colega e desejo a todos sucesso na sua jornada, sucesso na sua caminhada, porque todos nós aqui fomos legitimamente eleitos para representar o povo de Belo Horizonte e eu tenho orgulho em dizer que o fazemos de verdade. Pois não, vereador Pedro? Pedir uma parte ao senhor. Por favor. Muito obrigado, honra. Vereador Claudinei. Eu vou usar meu tempo aqui nesse aparte, já para apartear as duas falas. Não interrompi o vereador Gabriel, porque eu conheço e sei o tempo dele, o tanto que ele fala, eu sabia que não daria uma parte, porque era um momento dos 100 dias da Câmara. Então, já cumprimento, viu, vereador, pelo seu pronunciamento, pela mesa diretora, no seu nome, toda a mesa diretora, que, apesar de algumas diferenças, o senhor tem feito um belo trabalho e avanços, demonstrado avanços para essa casa, então quero parabenizá-lo. Também, vereador Claudinei, quero aqui dizer da minha felicidade de quando eu vi aquele diário oficial recheado de nomeações do sábado, o seu nome está lá. Fiquei muito contente, porque te conheço e sei da sua capacidade. Quero lhe desejar muita sorte
nesse novo desafio, e eu tenho certeza que o senhor terá a sabedoria de manter esse equilíbrio, essa independência da Câmara Municipal e do Poder Executivo, porque eu lhe conheço. Então, quero parabenizá-lo. Pode contar com a bancada do Partido dos Trabalhadores. Tenho certeza que o senhor vai poder contar com os vereadores e as vereadoras dessa casa. Boa sorte para o senhor e parabéns. Muito obrigado, vereador Pedro. Vereador Irlan. Uma parte, vereador. Concedo, muito prazer. Eu não sei se a maioria dos colegas aqui sabem, mas foi pela ligação do vereador Claudinei do Link que eu entrei na política. O primeiro convite para estar na política veio do professor Claudinei do Link, à época ainda estudante de direito, me convidou, me convenceu, mas eu nem fiquei no partido dele. E veja como é o futuro, né? Hoje nós nos tornamos colegas de magistério nas faculdades Kennedy Promove, colegas de vereança aqui na Câmara Municipal de Belo Horizonte. Então, Claudinei, o que eu quero desejar é que Deus te abençoe, que você Amém. Consiga alcançar aquilo que está no seu coração em relação à cidade de Belo Horizonte, que você possa realizar o seu trabalho de acordo com os princípios que sempre pautaram a sua vida, ética, caráter e honestidade. Tenho certeza que a prefeitura está ganhando um excelente quadro e nós estamos perdendo o seu trabalho aqui com o brilhantismo de sempre. Então, parabéns e que Deus te abençoe nessa empreitada. Muito obrigado, vereador Irlan. Muito obrigado. Vereador Vanderlei. Uma parte também, senhor vereador do Lim, caro presidente, quero aqui também parabenizar o Gabriel por essa gestão de 100 dias. A gente sabe que você é uma pessoa visionária, tem feito muito pela casa, muito pela cidade, e sabemos que ainda irá fazer muito. E quero aqui também cumprimentá-lo, Dulin, desejando sorte nesse desafio. O Dulin também teve um papel importante na minha vida, quando eu fui assessor parlamentar nessa casa em 2004. Ele era um dos meus chefes lá no gabinete do vereador Dr. José Domingos, me aconselhava muito, me orientava muito, e graças aos conselhos que o Dulin me deu naquela época, a gente foi seguindo em frente, não desanimou da vida pública, da gestão pública. Então, quero desejar sucesso nessa jornada. Você tem toda a experiência, já foi secretário municipal e tantos outros cargos já ocupado. E sabemos que irá desempenhar ali um importante papel. E, principalmente, esse dessa ligação da Câmara com a Prefeitura, valorizando, sobretudo, esta casa também junto ao Poder Executivo. Então, sucesso. Deus o abençoe. Muito obrigado, vereador Vanderlei. Vereador Wagner, muito obrigado. Concedo a parte. Obrigado, vereador Claudinei. Primeiramente aqui, parabenizar o presidente Gabriel pelos 100 dias, pelo desafio de presidir o Poder Legislativo da cidade, não é fácil. Tenho certeza que ele busca aí fazer o melhor e nos recebeu muito bem aqui no início do nosso mandato, mesmo antes de tomar posse, então agradeço a acolhida. Vereador Claudinei, agora secretário de Estado, né? Secretário municipal. Secretário municipal. Importante esse momento é que Vossa Excelência também me acolheu muito bem aqui quando a gente chegou. Então, lhe desejar todo sucesso, toda sorte, mas usar essa palavra porque Vossa Excelência foi office boy da Asprom, como eu, né? Sim. E quando Vossa Excelência discursava, eu lembrei, dia 13 agora de abril é dia do office boy. Então, Vossa Excelência é professor, vereador e agora secretário municipal aqui na nossa capital. Isso é muito importante, né? Então, muito representativo para a gente que, como adolescente, trabalhador da Asprom, isso é muito importante, isso é fundamental, é uma inspiração para a juventude que chega. Então, que Deus lhe abençoe e tenha muito sucesso, conte com a gente. Muito obrigado, vereador Wagner. Muito obrigado. Vereador Bruno. Vereador Claudinei do Lim, nosso secretário agora, queria te cumprimentar por assumir essa nobre missão. Eu tenho certeza, Dulin, que você, ao lado do prefeito, mais próximo no dia a dia, com a sua sabedoria, com o seu conhecimento de cidade, com a sua visão de mundo, vai poder ser um grande parceiro da cidade de Belo Horizonte e também do prefeito Fuad, para que a gente possa seguir respeitando essa casa, seguir dialogando, seguir construindo pontes para que a gente possa, no final das contas, fazer a diferença para a nossa cidade, para o nosso cidadão. Parabéns, que Deus te ilumine, te abençoe,
na sua jornada. Muito obrigado, vereador Bruno. Muito obrigado aos vereadores aí pelas palavras. Vou encerrar a minha fala aqui, mais uma vez, agradecendo aos vereadores, dizer que, mais uma vez, não é uma despedida, é um até logo, até breve, a gente vai tentar contribuir com a Prefeitura naquilo que for possível, e dizer a Vossa Excelência, vereador Gabriel, nosso presidente, que esse seu brevíssimo resumo desses 100 dias revelam muito mais do que a fala de Vossa Excelência, porque realmente para Belo Horizonte foi um ganho muito grande. Retirar as grades do entorno do Parlamento, para nós, é extremamente importante, fundamental. Trazer Yara Tupinambá para dentro desse plenário, para nós, tem um significado muito forte. E dialogar com essa casa, reabrindo o restaurante popular, era um pleito da bancada do Avante, juntamente com a bancada do PSOL, que Vossa Excelência abraçou de plano. E agora entrega esse restaurante com dezenas de milhares aí de refeições servidas já nesse ano. Queria aqui agradecer a assessoria da casa, a minha assessoria, para não chorar, né? E concedo a parte à vereadora Fernanda Altoé, que acaba de me salvar das lágrimas. Pois é, meu malvado favorito. Não chore. Eu não sei se ela fala isso para me elogiar ou para me xingar. É o Gru. Jamais. Ele sabe do nosso carinho. Ô, Dulinho, fica forte, boa sorte para você, né? E, de fato, lembre-se sempre do bem maior, né? E como professor de constitucional, lembre-se sempre da grandeza da nossa atuação pública, da nossa atuação política, e eu tenho certeza que você vai conseguir fazer um bom trabalho lá para a cidade, né? Independente de partido, independente de posições, que é sempre aqui muito sua marca em diversos seus discursos. Tá? Nós vamos sentir falta de você. Muito obrigado, vereador. O carinho aí do nosso, do Partido Novo, o nosso malvado favorito. É enigmático, né? Mais uma vez, então, muito obrigado, vereadora Fernanda, meus colegas, minhas colegas, vereadores e vereadoras, muito obrigado. E, como eu disse, é um até breve. Muito obrigado. Vereador, como eu estava presidindo e não podia fazer uma parte, eu quero agradecer, acho o senhor um dos parlamentares mais qualificados desta casa, meu caro vereador, professor Claudinei Dulin, e conto-lhe apenas uma breve história para que o senhor leve para a prefeitura. Já ali no final do Império, Marechal Luiz Alves, ou melhor dizendo, o Marechal Manuel Luiz Osório, numa das suas reuniões, já senador pelo Império, estava confrontado diante de dilemas. E o senhor viverá dilemas. Quando você está num papel de decidir algo que pode impactar na vida dos outros, sobretudo quando você já foi soldado e assume a posição hierarquicamente de comando, é bom pensar no seu papel anterior. E o Marechal Manuel Luiz Osório, Marquês do Herval, disse a sua simbólica frase: a farda não abafa o cidadão no peito do soldado. Eu reparafraseio, lhe sugerindo o seguinte: não permita que o secretário abafe o vereador no peito do senhor. Lembre-se sempre, quando estiver lá na 1212, Afonso Pena, que o senhor pertence a Andradas 3100, que o seu mandato é aqui, que o senhor é vereador e que pode, sim, cumprir o papel fundamental, traduzir para o Poder Executivo a linguagem própria do Poder Legislativo. A política carece de gestos, de linguagens próprias, e quem não as utiliza é surdo e mudo, com todo respeito aos surdos e mudos, mas diante da capacidade de falar o que precisa ser falado politicamente. Leve para Afonso Pena 1212 a sua capacidade de interpretar esta casa. Gestos, movimentos são muito importantes. Muito importantes.
todos nós aqui gostamos e respeitamos o prefeito dessa cidade. Queremos mais apreço com a política, a arte nobre de Minas. Queremos mais apreço pelo respeito à independência dessa casa. Tudo conversado, tudo dialogado, vai. Não deixe, portanto, o secretário abafar o vereador em seu peito. Muito obrigado. Não havendo mais quem queira se manifestar, fica às 16 horas e 55 minutos encerrada esta sessão.